Olá pessoal, boa tarde. Vocês que estão em casa nos assistindo aqui, estamos com o Márcio Nunes, presidente da CDL aqui de Balsas. Márcio, conte pra gente como é que está o calendário da CDL para esse feriado do Dia do Comerciário. Foi colocado em convenção, né? A gente tem sempre uma convenção aí assinada entre o sindicato dos comerciários aí e a federação aí das indústrias, onde foi acordado que sempre o penúltimo sábado do mês de agosto ele é o dia, é comemorado o dia do comerciário, né? Então, no caso, amanhã, dia 20 de agosto, a gente vai ter aí um feriado onde todo o comércio lojista vai estar fechado. Né? E esse ano é um ano atípico, porque também nós temos também onde saiu a convenção dos supermercados, né? Que saiu recentemente. Então, os supermercados irão abrir amanhã, no sábado, dia 20, mas no dia 22 vai ser comemorado o Dia do Comerciário para quem trabalha em supermercados. Ou seja, os supermercados serão fechados no dia 22, na segunda-feira. O comércio será aberto na segunda-feira, normalmente, mas os supermercados serão fechados. Está colocado em convenção, é uma data que os lojistas precisam respeitar essa data, precisam fechar essa data. Normalmente, o Sindicato dos Comerciários, eles fazem uma comemoração, no caso, amanhã vai ter uma festa, né? E o Sindicato dos Comerciários vão ficar de olho, né? Ou seja, quem descumprir essa convenção, com certeza vai sofrer penalidades. O próprio sindicato vai em busca daquelas empresas que descumprirem. Eu tenho certeza, as empresas de Balsas sempre estão de acordo, né, com essas leis, sempre procuram cumprir rigorosamente essas leis. Então, com certeza, as empresas irão estar fechadas, no caso, amanhã, o comércio em geral, os lojistas, e na segunda-feira os supermercados. Então, pessoal, essas são as informações do calendário da CDL para o nosso feriado que vamos ter. Então, vamos voltar agora para o estúdio.